Oi, gente, eu vou estar ensinando a vocês como fazer a fogueira e o isqueiro. Deixa eu ver o que mais. E deixa eu ver. E o machado, tá bom? Vou fazer um jogo pra mim jogar. Tipo 99 noites na floresta. Ó, se você tem esse pedacinho igual esse, então esse daqui vai ser o isqueiro. Se você achar uma couve e tem um pedaço de couve, cata um pouco. Esse daqui vai ser o fogo também. E se você catar um pedacinho de madeira, já catou um pedacinho de madeira? Aqui, ó. Catou uns pedacinhos aqui. Agora você também vai precisar. E se você tiver de uma conta, tipo conta que você pagou, então você vai fazer isso também. Aqui a pontinha, tá? Para você formar e ela está assim, um pedacinho, esse daqui vai ser em cima do machado. Ele vai ser assim, ó. Entendeu? Só que, para você formar um igual um machado, aquele machado lá, essa pontinha você tem que erguer assim, ó. Erguer tipo, essa pontinha ficar mais alta. Vamos erguer mais alto. Ó, mais alto. E essa pontinha baixinha, ó. Essa pontinha baixinha. Ó. Assim que tem que ficar, ó. Daí, se você ficar o formato que você quiser, você pega uma cola também. Ó, primeiro a gente vai montar esse daqui. Ó, eu vou mostrar o canal dela. É Hello Origami. Que eu sigo ela e faço os vídeos dela. Vamos lá. Primeiro a gente vai. Se você tem um pedaço desse, você pode formar. Ó. Pega o galinho primeiro. Depois você faz isso aqui, ó. Os outros deixa aqui, ó. Um na sua mão até formar a fogueira que você quer, ó. Minha fogueira é assim. Você coloca no chão igualmente, tá bom? O formato que você quiser. Se desmontar não tem problema, você pode fazer uma outra fogueira diferente, tá, gente? Que eu tô mostrando. Se você quiser que eu faça umas mochilas, ou deixa eu ver, ou alguma coisa assim, deixa eu ver, a cabana e alguma coisa, você pode, se quiser, você pode fazer na sua casa. E um pedacinho de couve você vai colocar em cima da fogueira. Aí pronto. Cadê? Esse daqui você vai fingir que é um isqueiro. Ó. E se você quiser que eu faça uns vídeos sobre isso, tipo uma cabana ou um isqueiro, não, um isqueiro que a gente vai fazer, né? Aqui, pega mais uma cola. Cola aqui ó, a pontinha dele. Primeiro abre, né? Porque você não vai conseguir. Pera aí, deixa eu só abrir, galera. Ai, é que eu tô entortando. Ai, vai. Agora vai. Vai. Aí, pronto, galera. Você vai colar a pontinha desse daqui. A pontinha, ó. Pontinha. E na pontinha. Peraí. E na pontinha. Ai, eu colei tanto. Então espace um pouco pelo dedo, tá? Limpa nas calças, fica melhor. Pronto. Assim ficou, você vai colar a pontinha mais fininha que tem. Aí você vai colar esse daqui aqui, ó. Aqui pra formar um machado. Bem no cantinho, ó. E ficou assim, né? Você tem que deixar ele secar um pouco pra daí você formar uma dessas, ó.
E pronto! Acho que vocês tenham gostado aqui no canal, tá bom? Eu faço mais vídeos sobre isso. Eu faço umas árvores se você quiser, tá? Eu vou tentar dar um jeito em arrumar uma árvore. Uns galinhos. Se você quer que eu faça os galinhos, corta mais galinhos, tá bom? Você vai precisar de uns pra montar a fogueira também, né? Eu vou mostrar. Deixa eu ver. Ó. A gente vai passar uma noite na floresta. E vai ser de noite. Se você quer que eu faça o lobo, eu faço o lobo, tá bom? E tchau, galera!